Fala Vascaíno, fala Vascaína, você torcedor do Vasco espalhado de norte a sul do Brasil e você torcedor do Vasco espalhado pelo mundo, saudações Vascaínas a todos vocês. Hoje, dia 7 de setembro de 2019, feriado, dia de jogo do Vasco, referente à 18ª rodada do Campeonato Brasileiro. Vasco e Bahia, daqui a pouco, no estádio Vasco da Gama, São Januário. Meus amigos, como é habitual em dia de jogos do Vasco, a gente vai fazer o nosso pré-jogo e posteriormente a gente vai fazer o nosso pós-jogo. Primeiramente, a gente vai tratar histórico entre Vasco e Bahia, confrontos emblemáticos, e a gente vai falar a realidade de cada clube no Campeonato Brasileiro e o que a gente espera desta partida. Vamos lá, meus amigos. O histórico entre Vasco e Bahia aponta um equilíbrio muito grande nesses confrontos. Até aqui, 74 jogos entre Vasco e Bahia, e olha que interessante, 28 vitórias para o Vasco, 28 derrotas e 18 empates. Tudo empatado. Quem vencer hoje passa à frente aí nos confrontos históricos. A primeira partida entre Vasco e Bahia ocorreu no dia 2 de abril de 1936. Este jogo ocorreu no Campo da Graça. O Vasco da Gama venceu lá em Salvador por 4-1. O último confronto entre Vasco e Bahia ocorreu ano passado, no dia 24 de setembro de 2018, quando Vasco e Bahia se enfrentaram em São Januário e o placar foi 2-1. Confrontos históricos aí, jogos emblemáticos, a gente pode citar as oitavas de finais da Copa João Havelange, Campeonato Brasileiro de 2000, onde o Vasco se sagrou tetracampeão brasileiro, quando o Vasco enfrentou o Bahia. Primeira partida foi na Fonte Nova, 3-3. Os gols do Vasco foram feitos pelo Clebson, Juninho Paulista e o Romário. O Vasco volta para o Rio de Janeiro com a obrigação de vencer. O Vasco consegue vencer esta partida de volta, por 3-2. Dois gols do Euler e um gol do Juninho Paulista. Então são confrontos muito equilibrados aí entre Vasco e Bahia. Com relação à atualidade de cada clube, o Vasco está em 15º lugar no Campeonato Brasileiro. O Bahia está em 8º lugar, o Vasco com 20 pontos e o Bahia com 28 pontos. A equipe baiana, muito bem postada, montada pelo técnico Roger. O técnico Roger, que tem feito um bom trabalho, assim como o técnico Vanderlei Luxemburgo, impressiona até mais o técnico Roger por estar fazendo esse trabalho muito bom à frente do Bahia. O Luxemburgo a gente não precisa tecer elogios, porque ele pegou uma terra arrasada e é até redundante a gente falar da importância do Luxemburgo hoje para o Vasco. E por falar em técnico, o Vanderlei Luxemburgo, ele confirmou na equipe titular Felipe Bastos e Danilo Barcelos.
O Vasco hoje vai ter dois desfalques na equipe titular. Hoje o Vasco não vai poder contar com o Thales Magno, o Magnífico. O Thales Magno, ele está a serviço da seleção brasileira sub-17. Está suspenso também por ter levado o terceiro cartão amarelo. E o Vasco também não vai poder contar com o volante Richard. Então, a menos que a gente tenha surpresas aí, o técnico Vanderlei Luxemburgo deve mandar a campo Fernando Miguel, Pikachu, Henriques, Castan, Henrique, Raul, Felipe Bastos, Marcos Júnior, Danilo Barcelos, Marrone e Rossi. Ou seja, o Vasco vai abdicar do 4-3-3 para jogar no 4-2-2. Danilo Barcelos vai atuar no meio campo e o Henrique na lateral direita. Estou muito curioso, repito aqui, para ver como é que vai ser o comportamento do Danilo Barcelos no meio campo. Fato que o Danilo Barcelos fez duas boas partidas contra o São Paulo e contra o Cruzeiro, onde o Vasco ganhou muito na bola parada. Ontem, os jogadores do Vasco fizeram apenas um rachão, além de ter visto lances na sala de vídeo da equipe baiana. Então, ontem foi só para relaxar. A gente espera, caso haja pênalti hoje, o Pikachu treinou muitas cobranças de pênalti, assim como o Danilo Barcelos. E a gente vai ficar na torcida aqui para que os jogadores do Vasco possam fazer uma boa partida. O Felipe Bastos, o Rossi e o Marquinho treinaram bastante cobrança de falta. A gente nesse jogo vai ter o reforço Clayton à disposição do técnico Vanderlei Luxemburgo. Ele foi apresentado ontem, registrado no BID e foi relacionado. A estreia dele fica a critério do Vanderlei Luxemburgo. Vanderlei Luxemburgo relacionou 4 jogadores do Sub-20 para esta partida. Vão ficar no banco de reservas, que é o Bruno Gomes, Gabriel Peck, os atacantes Figueiredo e Caio Magno, que é o irmão do Thales Magno. Além disso, outra surpresa foi o Ribamar. Ribamar, ele foi selecionado para esta partida. Ele, que já há muito tempo não estava nos planos do Vasco, volta a estar nos planos do Vasco a pedido do Ramon Menezes, que estava monitorando este atleta. A pedido do Ramon, o Luxemburgo reintegrou o Ribamar. Bem, com relação a desfalques, o Vasco vai ter alguns desfalques aí, que a gente não sabe se é desfalque ou se é reforço para o Vasco. O Vasco não vai poder contar com o Sidão. Sidão que está com dores musculares. O Vasco não vai poder contar com Bruno César, que está com uma fascite plantar, que é uma inflamação embaixo dos pés. E ele não vai poder contar com Cáceres. O Cáceres está com dores musculares. O Valdívia não foi nem relacionado, mas por critérios do Vanderlei Luxemburgo, por julgar que a fase técnica do Valdívia é ruim, então nem no banco este atleta vai ficar hoje. A equipe baiana, ela vem para o Rio de Janeiro para tentar surpreender o Vasco, vão jogar a base aí do contra-ataque por uma bola. O Bahia tem vários jogadores aí interessantes.
vem até desfalcado para essa partida aqui no Rio, mas vai ser um jogo complicadíssimo para o Vasco. A gente espera que a torcida do Vasco empurre a equipe do começo ao fim para a gente poder conseguir a sexta vitória no Campeonato Brasileiro. Vitória esta que será muito boa para o Vasco alcançar novos rumos e novos nortes neste Campeonato Brasileiro. Então, meus amigos, este foi o pré-jogo entre Vasco e Bahia. Depois a gente vem gravar o pós-jogo. Logo depois do jogo, dando mais meia horinha assim, a gente vai tentar fazer uma live aqui. Saudações vascaínas a todos. Fiquem com Deus e vamos torcer para o Vascão. Todo mundo na concentração. Valeu, meus amigos.